O Mateus, vamos pro copeiro de sabores. Sim, pode ir pro copeiro de sabores. Vamos tomar banho e se arrumar, né, Mateus? Pronto, já tomei o banho e se arrumar. Alguns momentos depois. Pronto, já cheguei no copeiro de sabores. Mateus, eu quero pegar o copo de comida. Pronto, já peguei o copo de comida. Oi, moço, dá os seus sucos de laranjas para o Mateus e Marcos e mamãe do papai. Aqui está o seu pedido. Mateus, eu vou comer o copo de comida, ahaha. E o mil. Como ouça comer o copo de comida. Eu não quero suco de laranja, eu quero o copo de comida de novo, Bua. Para de fazer birra no copeiro de sabores, vamos embora para casa. Não quero para casa, Bua. Mateus, vai para casa, sim, senhor. Vrum, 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 vrum. Já cheguei, temos ter uma conversinha com o Mateus. Como ouça fazer birra no copeiro de sabores, é isso, você está de castigo, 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 castigo por infinito, e chega de ano. Mateus, vai pro seu quarto agora. Mateus!